Gente querida, é um prazer enorme estar com vocês aqui, ao vivo, e para começarmos a conversar algumas coisas que inquietam o mundo da inteligência nos relacionamentos, o mundo do coaching. E eu quero trazer isso para vocês em função de algumas ocorrências nos últimos meses e mais acentuadamente nas últimas semanas, que fala sobre a criminalização do coaching, sobre a regulamentação dessa nova profissão, sobre um pouquinho desse papel que essa atividade tem desempenhado na sociedade. E o objetivo dessas conversas é muito mais trazer para a pauta, trazer para a mesa, honestamente, uma reflexão e uma autoavaliação e uma avaliação da atividade por todas as pessoas que, direta ou indiretamente, estão trabalhando com esse conceito, de modo a fornecer à sociedade, de uma maneira geral, um pouco mais de informação sobre o que é o coaching, para que permita a essa mesma população, que possivelmente se tornam clientes em algum momento, alguns critérios para escolher efetivamente o seu coach e ter a segurança e a certeza de que estão fazendo uma escolha adequada. Recentemente, o Gregório Duvivier, aquele humorista, uma pessoa inteligentíssima, com um altíssimo grau de qualidade, de critério, normalmente, num programa que ele tem nas redes sociais, chamado Greg News, ele fez um vídeo abordando estes assuntos e fazendo uma denúncia muito séria sobre a banalização do coach, sobre os maus profissionais, sobre todo esse desdobramento que essa atividade de coach tem tido da nossa sociedade. E eu escrevi um pequeno texto sobre isso, dando os parabéns ao Gregório Duvivier pela iniciativa de fazer a denúncia do que precisa ser denunciado em termos da atividade de coach. E fazendo a ele um desafio, que acaba estendendo esse desafio a todos nós, que direto ou indiretamente trabalhamos seriamente com essa questão do coaching, de trazer à tona, trazer para a mesa, trazer para o debate um pouco da verdade que constitui essa atividade humana e essa nova atividade humana, a exemplo do que foi a psicanálise na virada do século XIX para o século XX. Né? Então, eu queria traçar alguns parâmetros sobre isso. O primeiro deles é dizer o seguinte: todas as profissões na história da humanidade começaram com coisas muito positivas, respondendo a dores que as pessoas, de uma maneira geral, sofriam, e que para tais dores haviam certas respostas antes desconhecidas, e as pessoas começaram a adotar aquelas práticas, e ao longo da história, estas práticas foram sendo aperfeiçoadas, foram acrescidas a tecnologias e as coisas foram sendo desenvolvidas. Então, imagine quantos prédios caíram antes de você ter uma segurança absoluta no cálculo estrutural. Imagine quantas pessoas tiveram problemas de saúde seríssimas antes de você ter uma segurança absoluta na medicina. E a gente poderia passar várias horas aqui falando sobre isso. Então, esse primeiro aspecto, a gente precisa entender que tudo na vida se estabelece a partir de um processo de construção. Agregado a esse processo de construção, surgem duas vertentes. Uma vertente que é daquele grupo sério, que pesquisa, que está interessado em prover soluções honestas, soluções verdadeiras, soluções contundentes para as dores humanas, nos seus mais diferentes matizes, porque estas dores são dores que nos incomodam e nós queremos, evidentemente, contribuir para saná-las. Mas, por outro lado, em
todas as profissões, existem os oportunistas, existem os empreendedores de palco, existem aquelas pessoas que estão aí dizendo coisas para que todo mundo faça coisas que, na maioria das vezes, os próprios faladores não são capazes de fazer. Então, em todas as profissões existem isso. Se você analisa, por exemplo, na medicina especificamente, você tem um conjunto de atividades ditas médicas e chamadas generosamente, em excesso, eu diria, de medicina alternativa, que propõem processos terapêuticos os mais esdrúxulos do mundo, sem a menor consistência, etc, etc, etc. Nem por isso vamos criminalizar a medicina por causa dessas práticas. Né? Nos processos terapêuticos, de uma maneira geral, por exemplo, nas quiropraxias, por exemplo, nos processos alternativos de saúde, existe tanta loucura no mundo, nem por isso vai se criminalizar todas as profissões ligadas a isso, porque existem práticas adversas. Né? Quantas pessoas pouco formadas, pouco consistentes, estão construindo edifícios, fazendo com que viadutos caiam, fazendo com que prédios desmoronem, quantas pessoas se dizem psicanalistas e estão atendendo pessoas causando danos à psique humana por uma má formação, mas nem por isso vamos criminalizar a psicanálise. Quanta coisa feia se esteticamente inadequado aparece por aí, e nem por isso vamos criminalizar a arquitetura. A mesma coisa está acontecendo com o coach. Existe hoje uma linha de formação que se pressupõe atender aos requisitos mínimos de cientificidade, de coerência, para poder garantir à pessoa uma formação adequada para que ela cuide das outras pessoas de modo adequado, de modo a promover nessa relação humana uma relação de sucesso, uma relação de eficiência, uma relação com protocolos claros de atendimento, de base técnica, base científica, etc, etc, etc. Então, nesse contexto, eu queria dizer, ainda me referindo ao Gregório Duvivier, do bem que ele está fazendo no sentido de fazer essa denúncia. Mas agora vamos olhar para o outro lado. Existe no mercado coaches absolutamente comprometidos com a realidade. Algumas características que esses coaches têm em comum. Característica número um: todos eles têm uma vasta formação e uma vasta formação técnica e um processo de atualização absolutamente constante. Então, não é uma formação de final de semana, não é uma formação em bloco e em massa, é uma formação individualizada, é uma formação criteriosa, é uma formação que se estende por um período de tempo relativamente extenso, é uma formação que tem protocolos de atendimento, é uma formação que tem critérios de avaliação e de validação, é uma formação que tem ferramentas para dar retorno ao cliente de como ele está andando, de como está sendo o seu processo. Então, essa é a primeira coisa. Esta primeira coisa, que é uma formação consistente, ela está alicerçada por uma segunda coisa, que são organismos nacionais e internacionais que certificam estes coaches. Então, você precisa estar atento que os coaches sérios, os coaches que realmente levam a profissão a sério, que estão preocupados em fazer o bem para as pessoas, são coaches com este tipo de formação, mas com certificação internacional. Sabemos que a profissão não é regulamentada, assim como a psicanálise não é. Mas que tem conselhos que cuidam disso de uma forma efetiva, que garante a efetividade daqueles profissionais que passam por lá, assim como nós temos no coaching. Então, nós temos, por exemplo, a FICOP, a Federação Internacional de Coaches Ontológicos Profissionais, que certifica, que dá documentação, que dá registro para esses coaches. Nós temos o ICF, o International Coach Federation, que é uma instituição mundial,
que gradua os coaches, que mantém os coaches em processo de certificação. E vejam, não é uma certificação simples. É uma certificação complexa. Não é simplesmente entrar no site, preencher um cadastro, pagar $150 que você está certificado. Não, existe um processo de acompanhamento, existe um processo de mentoria, existe um processo de validação para poder garantir que esse profissional que usa esse título seja um profissional que não dane a sua relação com o seu cliente, quem quer que seja ele. Então, uma formação completa e uma certificação nacional ou internacional adequada para mostrar ao público, de uma maneira geral, e aos clientes, que você tem, e trata-se de um profissional adequado. O terceiro elemento é uma formação continuada. Cotidianamente estão surgindo coisas novas na área das neurociências, na área das relações de planejamento com a vida, na área das distinções que o observador precisa construir, que o coach precisa ter como forma de abordagem da sua relação com as outras pessoas. Né? Então, você tem uma formação consistente, você tem uma certificação consistente, você tem uma formação continuada e você tem uma metodologia adequada para poder resolver o problema. E aqui eu aproveito para dizer o seguinte, muitas pessoas perguntam, mas o que é o coach? O coach é um profissional que tem por objetivo organizar aquelas demandas trazidas pelo cliente, seja na área pessoal, seja na área profissional, seja na área relacional, como forma de oferecer e construir junto com o cliente possibilidades e caminhos que ele não consegue enxergar por estar metido no próprio problema. Então, o coach funciona como um contraponto para poder esclarecer a este cliente, a este demandante, uma reflexão e uma organização dessas ideias para que caminhos novos sejam possíveis de serem visualizados. Então, com esta formação técnica, com esta certificação técnica, com esta formação continuada e com esta metodologia de organizar, de ajudar o pensar, de construir alternativas, com estas coisas, o coach passa a funcionar agora como sendo alguém que atua na área de aprendizagem, no seguinte sentido. Tudo aquilo que nós fazemos porque sabemos. E tudo aquilo que nós não conseguimos fazer, na maioria das vezes, está ligado à nossa área de cegueira ou à nossa área de ignorância. Então, o papel do coach é estimular o processo de aprendizagem para que as pessoas consigam construir de forma efetiva alternativas e caminhos alternativos para a consecução dos seus objetivos. Então, esse é um papel que está presente nos coaches com efetividade. Agora, temos limitações para isso? Sim. Ou seja, você não pode todas as coisas, você não conseguirá todas as coisas. Existem coisas na vida, do ponto de vista da própria natureza humana, que dizem respeito à sua biologia. Então, tem coisas que você não consegue fazer porque a sua biologia não permite isso. Nós só podemos fazer aquilo que a nossa biologia permite. Então, existem limitações. Então, veja, esse empreendedorismo de palco, dizendo que você consegue, você pode, você yes, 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 você consegue todas as coisas, isso é meia verdade. Você consegue muitas coisas, mas você não consegue todas as coisas. E o coach, quando ele tem uma formação criteriosa, uma formação protocolada, uma formação com protocolos de entrada, de continuidade e de fechamento de um processo, ele tem a naturalidade para dizer para as pessoas, olha, eu acho que você precisa repensar este processo, porque não é necessariamente verdadeiro tudo que a gente deseja. Por outro lado, a gente precisa compreender também que ser coach é estabelecer uma relação de possibilidades entre as pessoas. Então, nós não podemos todas as coisas, porque não vivemos em mundos perfeitos, nós vivemos em mundos possíveis. E construir possibilidades é um processo que precisa de uma ajuda. Eu preciso
uns dos outros, né? É fundamental que se crie uma rede de conversas, uma rede de relacionamentos, para que as coisas sejam possíveis de serem acontecidas. Por outro lado, o coach, quando ele tem uma formação bastante adequada, ele é capaz de discernir se aquela demanda que o cliente está lhe fazendo é uma demanda que está circunscrita nos seus protocolos de atendimento ou se é uma demanda que precisa ser encaminhada a um outro profissional. Então, é relativamente comum nós recebermos pessoas como coaches nos nossos settings de atendimento em que a gente diz, olha, eu tenho o maior prazer em acolher você, mas este assunto eu sugiro que você trate com um psicólogo, que você trate com o seu terapeuta, porque essa não é uma demanda que o coach consiga atender, porque não é objeto do seu trabalho. Então, essa distinção está muito presente na cabeça de um coach com formação e com um desempenho criterioso. Por outro lado, e eu quero fechar essa nossa conversa com isso, por outro lado, a gente precisa também deixar claro que, embora o mercado de coaching tenha tido um boom, uma explosão quase que incontrolável nos últimos tempos, eu tenho particularmente a esperança de que esse próprio mercado vai regulamentar um pouco esta atividade no sentido de expurgar aqueles profissionais não adequados e de valorizar os profissionais adequados. Por que que o mercado vai fazer isso? Porque é exatamente a partir das denúncias, das inconveniências, a partir da denúncia dos exageros, que vai se criando um novo protocolo de ajustes, onde as pessoas começam a pautar-se por um critério cada vez mais rígido de atuação profissional. Isso nos leva à confirmação de uma outra tese. Por exemplo, eu sou talvez um dos coaches mais antigos no Brasil, eu estou atuando nessa área desde 1995. Então, eu fui um dos primeiros coaches, eu diria assim com segurança, uma das primeiras centenas de coaches que começaram a atuar profissionalmente, exclusivamente, no Brasil sobre isso, desde do século passado. E eu diria para você o seguinte, uma carreira de coach não se constrói da noite por dia. Então, essa coisa de eu vou comprar minha cobertura nos próximos 5 meses, a gente precisa tomar muito cuidado com isso. Olha só, todo exagero é prejudicial. Uma carreira de coach, semelhantemente a uma carreira de qualquer outra profissão que se consubstancie com seriedade, com formação, com critério, com protocolo, com transparência, qualquer coisa nesse sentido vai durar em média 10 anos. Este é um tempo que é historicamente percebido em quase todas as profissões. Ou seja, você leva normalmente alguma coisa em torno de 10 anos para se consolidar como um profissional do mercado. Então, a gente precisa dizer para as pessoas que estão querendo entrar nessa área que tenham cuidado com isso, que se preocupem com a sua certificação, que se preocupem com essa trajetória linear, mas profunda, ao longo de um tempo, para que você adquira um dos conceitos mais importantes que o coach defende e advoga, que é o conceito de senioridade, que é quando você associa 3 coisas. Conhecimento, idade cronológica mesmo, e experiência. Então, quando você junta essas 3 coisas, você cria um tripé que fornece às pessoas condições de validar quem é esse profissional que está atuando no mercado. E esse profissional que está atuando no mercado, não obstante essas 3 coisas, não obstante ter conhecimento e estar em processo de formação continuada, ter uma certa idade que lhe permita ver a vida a partir de um conjunto de outros elementos e ter uma experiência de atendimento, uma experiência de horas de conversa que lhe dê a segurança profissional nesse negócio. Então, estes elementos todos, mesmo assim, não isentam este profissional de cometer erros. Eu fico, assim, absolutamente transparente e tranquilo de dizer para você que está me escutando que, ao longo da minha vida profissional como coach,
Eu cometi erros dos quais me arrependo e que, se eu tivesse naquela época o conhecimento que eu tenho hoje, provavelmente eu não cometeria aqueles erros. Então, o problema não é quando a gente erra. O problema é quando a gente não quer aprender e quer persistir no erro. O problema é quando a gente não quer se capacitar para minimizar cada vez mais o erro. Então, fica aqui o grande desafio. Para você que é coach, não é? Se certifique. Busque certificação, busque reconhecimento dos institutos nacionais e internacionais que te validam como profissional. Busque isso. Porque esse é um trabalho que aqui, nós, pelo menos na Homero Reis, temos feito junto aos nossos clientes, quer privados, quer públicos, quer individuais, quer corporativos, de pedir para esses clientes, olha, por favor, quando vocês quiserem contratar alguém, peça a sua certificação. Peça algum critério de validação nacional ou internacional que credifique esse profissional. Então, você que quer entrar nessa área, cuide disso. Cuide do seu trabalho, cuide do seu protocolo de atendimento, cuide de sua metodologia. Saiba dizer não para aquelas demandas que não lhe dizem respeito. Tenha humildade suficiente de encaminhar essas pessoas para outros profissionais igualmente competentes que vão cuidar de áreas para as quais você não está habilitado. Seja capaz de estar profundamente envolvido numa eterna curiosidade acerca do seu trabalho e entendendo, como dizia vários pensadores da antiguidade, de que o nosso conhecimento é uma gota no oceano da nossa ignorância. Então, entenda isso e entenda que você precisa estar se aperfeiçoando todos os dias, estudando todos os dias, criando interesses todos os dias para sua leitura, para o seu desenvolvimento, etc. Porque é essa seriedade que vai fazer com que as denúncias feitas pelo Gregório Duvivier sejam denúncias cada vez menos impactantes. E que cada vez mais o benefício que esta nova profissão tem trazido para o mercado seja reconhecidamente um benefício para curar a dor das pessoas, para restaurar o conceito de humanidade, para dizer às pessoas que podemos ser melhores uns com os outros e com a humanidade. Eu quero voltar a isso com você em outras oportunidades, mas fica aqui o desafio. Você que é o coach sério, se profissionalize cada vez mais, se acredite cada vez mais, busque uma relação consubstanciada daquilo que você faz e atenda o seu cliente eternamente como um apaixonado pela vida e pela qualidade dos relacionamentos. Eu quero desafiar você a fazer isso e dizer que eu estarei com você toda terça, toda quinta-feira, a partir das 3 horas, nesse primeiro bate-papo, que eu espero que seja um bate-papo gostoso, para que eu aprenda com você e para que lhe diga algumas coisas que eu tenho pensado sobre esta atividade, sobre esta profissão. Estaremos juntos todas as quintas-feiras. Mande sua pergunta, escreva para a gente, enfim, vamos começar a conversar. Eu não tenho as respostas definitivas, mas tenho boas perguntas que eu gostaria de compartilhar com você. Um grande beijo. Você me conhece, eu sou Homero Reis, da Homero Reis, Inteligência Relacional e Coaching. Tchau!